Santo, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de poder com momentos no Tabernáculo da Fé. Fé para vencer. Mensageiro, Deus enviou o seu profeta, é, seu profeta é. Este som de alarido retumbando está, retumbando está. E as águias de Deus, já voando estão, já voando. Foi seu nome e Deus foi com ele, e Deus foi com ele. E a coluna de fogo sempre lhe seguiu, sempre lhe seguiu. A palavra ele pregou com fidelidade. Visto como seu divino poder nos deu tudo que diz respeito à vida e piedade, pelo conhecimento daquele que nos chamou por sua glória e virtude, pelas quais ele nos tem dado grandíssimas e preciosas promessas, para que por elas fiqueis participantes da natureza divina, havendo escapado da corrupção que pela concupiscência há no mundo. Estou contigo. Irmãos Neliton e Raquel, cantando em momentos no Tabernáculo da Fé. Filho, estou contigo. Nem um segundo sequer te abandonei. Nunca te deixei só, tenho zelado de ti. Filho, nas horas difíceis eu te ajudei. Nas caladas da noite tenho te ouvido. Peça e não desanimes, pois sou teu Deus. Desde a primeira vez, quando clamaste por mim, filho querido, te ouvi. Te amei. Teus problemas eu vou resolver. Onde fores contigo irei. Na batalha onde entrares contigo entrarei. Eu conheço teu andar. Sei quando não te deixarei, filho meu, te ajudarei. Esqueço quando pensa estou só contigo, estou saro as tuas feridas, só
para te ver feliz. Saibas que muito te amo e cuido de ti. Um dia, filho, por ti muito sofri. Fui espancado, humilhado, mas não desisti. Até me crucificaram, porém não desanimei. Morri, mas ressuscitei para ser o teu rei. Teus problemas eu vou resolver. Onde fores, contigo irei. Na batalha, onde entrares, contigo entrarei. Eu conheço o teu andar, sei quanto és fiel. Não te deixarei, filho meu, te ajudarei. Não te deixarei, filho meu, te ajudarei. Ouvintes, na mensagem A Estatura de um Varão Perfeito, tremenda mensagem do profeta desta era, ele nos mostra várias profundidades, vamos dizer, sobre a Igreja de Nosso Senhor Jesus Cristo, sendo que isso não nos traz simplesmente um conhecimento histórico, mas uma prática de vida. Deixa de ser uma teoria apenas, para ser uma realidade vivida. E considerando que Deus se diminui e cresce, se levanta, sobe. Ele desce e sobe. Desce até a manjedoura. Sobe até a glória. Esse fenômeno opera através da Igreja também. Ela desceu durante as eras, se diminuiu tanto a ponto de quase desaparecer. E nós temos na Bíblia Sagrada 4 insetos comendo a árvore, destruindo a árvore. Mas um fato importante ocorre aqui, que é exatamente o fato de que esses insetos não puderam consumir as raízes da árvore. Essa árvore se refere à árvore noiva, a Igreja que vem a ser, de fato, a esposa de Jesus Cristo, a esposa do Cordeiro. Esta é uma linguagem para crentes, para iluminados. Se você não entende essa linguagem de esposa do Cordeiro, fique sabendo, você está perdendo talvez não só um quarto da vida, mas quem sabe toda a vida.
Estamos vivendo num mundo que se busca conhecimento de tudo. E ninguém deixa-se lesar por falta de informação. A televisão está aí, os meios de informação oferecem todo o meio da mulher, do homem, da criança estar informado. Daquilo que deve, que é útil, daquilo que não deve, que é inútil, que é destrutivo até. Mas, na verdade, às vezes permanece completamente ignorante acerca do principal, que é o espiritual. E caiu na mentalidade, pelo próprio espírito nicolaíta, um espírito maligno, de que quem tem que saber de Deus e conhecer de vida espiritual é o pastor, é o padre, é o papa, mas o povo não, o povo tem que permanecer ignorante. Ora, o que forma o corpo, o que forma a igreja é o povo, é o indivíduo. E o grande mistério da piedade está exatamente de Deus em Cristo. E Cristo na igreja. Cristo em você. Então, esses insetos cortaram, e ao cortar, durante as eras, o que veio a surgir? Sistemas organizacionais que realmente tiveram a sua função no seu devido tempo, mas assim que organizaram, morreram. Isto quer dizer, o inseto comeu. Aí levantou outra era, era após era, sempre resultando a mesma coisa. Mas o coração daquela árvore continuou crescendo. É uma expressão do profeta de Deus. Isto quer dizer, o centro de sua vida, o fundamento pelo qual ela viria a ser restaurada, exatamente no tempo do entardecer. Oh, você deve tomar conhecimento disto porque você está vivendo o tempo do entardecer. Isto quer dizer, o tempo já anoitecido. O anoitecer. A escuridão da noite, das trevas. Ora, veja o que significa luz na hora em que há trevas, tem caído sobre o ambiente. É muito importante, é muito bom. Lá no Egito, tem uma experiência tremenda, Israel, que enquanto havia trevas para os egípcios, Israel estava na luz. Que coisa maravilhosa! Ora, os egípcios, para terem, gozarem da mesma luz de Israel, eles teriam que se humilhar. Eles teriam que passar por um processo que os enquadrariam como israelitas naturalizados. Teriam que ser, até segundo a ordem de Deus, circuncidados. O que jamais aconteceu, o que jamais aconteceria
e por isso jamais aconteceu. É o retrato falado da hora, do mundo em que estamos vivendo. Todos poderiam ter luz. Todos poderiam ter revelação. Mas não tem a humildade de se integrarem no corpo, no processo de Deus, no sistema de Deus, conforme é estabelecido por Deus. Quem estabelece o meio, a forma, o regulamento, a maneira, é Deus. Não é homem, não é teólogo, não é erudito, não é PhD. Por que que uma cúpula de igreja reúne e agora resolve? Pois bem, de agora em diante as mulheres podem... Vocês sabem, na convenção decidiu-se que elas podem agora viver de acordo igual ao mundo. Agora elas podem viver contrário ao sistema de Deus, a maneira de Deus expressa através de seus apóstolos, de seus profetas. São falsos profetas. Esses sim são falsos. Esses são os verdadeiros falsos. Ah, na convenção tal foi decidido que agora elas podem cortar seus cabelos, pintar os seus rostos, vestirem roupas que são abominação, para que se cumpra abominação e assolação no lugar que não deve estar. Por quê? A cúpula, a convenção decidiu que pode. A convenção mudou o parecer de Deus. A convenção mudou o sistema de Deus. Mudou o sistema apostólico. Mudou o batismo em nome do Senhor Jesus Cristo para o batismo dos filhos. Foi o que aconteceu na convenção de Nicéia. Agora, o certo é que durante estas eras negras, a árvore foi sendo podada, podada, até que pareceu ter sumido tudo. Chegou a era de Tiatira, que foi a era cujo mensageiro foi Columba. Tiatira quer dizer domínio feminino. É o ápice da abominação. Domínio feminino. Tiatira. Então, Deus faz um ressurgimento. Fez a árvore brotar com Lutero. Justificação pela fé. E Deus não cobrou, não requereu de Lutero aquilo que ele requereu de Paulo. Ele não cobrou todo o sistema da igreja primitiva no tempo de Lutero. Ele não cobrou nem mesmo o batismo que deveria ser em nome do Senhor Jesus Cristo. Simplesmente salvou através da justificação pela fé. Foi aquela mensagem. Não, não é por indulgência, não é por penitência. Quando o trigo estava sendo vendido, é o ministério do cavalo negro. Apocalipse 6. A cevada, medidas,
tudo sendo pesado, a salvação sendo vendida por Roma. Então Lutero diz, não, é de graça. Foi tudo isso. Foi o suficiente para fazer um distúrbio tremendo. Mas ele deixou lá, batido nos títulos, três pessoas distintas, essa coisa toda. Não podia ressuscitar de uma vez. Uma lavoura se cresce no mesmo dia que planta. E planta aquele milho, aquele arroz. Logo veio João Wesley. Aí Deus cobrou mais. A santificação. Logo vieram, em resultado disso, os dons pentecostais. Deus cobrando mais. Pelos dons, eles se santificavam. Eram tidos como hereges, como espiritismo. Hoje, estamos aí com um sistema carismático. Agora não é espiritismo mais. Todo sistema denominacional tem a ala carismática. A ala espírita? Não. Os dons espirituais, que podem ser mistificados, burlados, falsificados. O que que Deus pede agora? Pede a restauração total. A árvore tem sido restaurada. A árvore noiva. Deus buscou de volta. Buscou o batismo em nome do Senhor Jesus Cristo, lá de Atos 2:38. Buscou a unicidade de Deus, ou seja, a unidade de Pai, Filho e Espírito Santo, que será visto somente em Jesus Cristo, porque haverá somente um rei. Esse rei é rei dos reis, um Senhor. Senhor dos senhores, há uma só fé, um só Senhor, um só batismo, um só Deus. Sobre nós, Pai, conosco, Filho, em nós, Espírito Santo. Só não recebe quem não quer, quer permanecer cego. Essa é a restauração completa da árvore. Aí deixa os ventos soprarem. Ah, sim. Ele não requereu de Lutero, de Wesley, dos pentecostais, mas agora de nós tem requerido. Elias viria restaurar todas as coisas que os quatro insetos comeram. Em nome de Jesus Cristo, você está dentro deste processo de restauração. Em nome de Jesus Cristo, você creu neste restaurador. Graças a Deus, em nome de Jesus Cristo. Amém. Ouvintes, escreva-nos pela caixa postal de número 15.020, 15020, CEP 74501-970, Goiânia, Goiás. O nosso endereço na internet é www.apalavraoriginal.org.br. Volte a nos ouvir amanhã novamente neste mesmo horário, nesta emissora, se o Senhor nos permitir, com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo. Toda escuridão da noite é hoje só. Tem luz no coração. Vivo agora a luz de um brilho que lá rebola.
sim, tenho luz no coração. Pois Jesus as trevas todas dissipou. Doces hinos cantarei, pois Jesus hoje é meu rei. Tenho luz, sim, tenho luz no coração. Cristo, o mundo um paraíso fez pra mim. Tenho luz no coração. Meus deveres com amor eu cumpro enfim. Tenho luz no coração. Jesus as trevas todas dissipou. Doces hinos cantarei, pois Jesus hoje é meu rei. Tenho luz, sim, tenho luz no coração. Abre meu ouvido.